Bem-vindo ao Jogo Crónicas, o mau governo. Neste espaço, neste canal do YouTube, vamos falar mal do Primeiro-Ministro António Costa, vamos falar mal dos ministros, vamos falar mal dos secretários de Estado e vamos falar mal da maioria socialista na Assembleia da República. Esta saga maléfica que governa Portugal desde 2015 começou quando o PS, com a extrema-esquerda, se uniram para derrubar o partido mais votado, o PSD, que venceu as eleições em coligação com o CDS. Depois de 4 anos de governo, 3 dos quais com a Troika, depois de uma bancarrota provocada pelo Partido Socialista, a terceira na democracia portuguesa. Mas hoje vamos falar de 3 pontos essenciais: a educação, a saúde e a autoridade dos agentes policiais. Começamos pela educação. Um destes dias vamos ouvir o Ministro da Educação a falar que não existem professores, porque hoje em dia a guerra na Ucrânia é desculpa para o Primeiro-Ministro, para os ministros, para os secretários de Estado e para todos os deputados do Partido Socialista. E, portanto, um destes dias vamos ouvir falar o Ministro da Educação de que as greves existem porque não há professores e porque os professores querem rendimentos superiores àqueles que estão neste momento a usufruir. Porquê? Porque os professores ganham muito mais na guerra na Ucrânia, ensinando as crianças ucranianas em Kiev. E não há professores em Portugal porque todos eles foram ou rumaram para a Ucrânia. É típico deste governo, desde que começou a guerra na Ucrânia, há mais de um ano, que as desculpas para tudo e para todos do que se passa em Portugal é a Ucrânia, é a guerra da Rússia com a Ucrânia. Depois temos a saúde. Vamos ouvir falar também o Ministro da Saúde a dizer que os hospitais encerram, as urgências, as maternidades, que os centros de saúde não têm médicos de família. Porquê? Ele vai-nos dizer que os médicos foram todos destacados para a Ucrânia, para assistirem os soldados feridos em combate. Esta vai ser a desculpa, a próxima desculpa do nosso Ministro da Saúde. E depois temos o nosso Ministro da Administração Interna, que apesar de eu considerar ser um bom ministro, não escusa de... Não escusa de inventar outras desculpas, a não ser também esta da Ucrânia, com certeza que vai surgir um dia destes, porque não há policiamento na rua, porque as quadras não têm polícias, porque as quadras estão completamente degradadas. E ele vai dizer o seguinte, ele vai dizer que não há policiamento na rua, policiamento local, policiamento de proximidade, porque os polícias foram todos destacados para as ruas de Kiev. As quadras estão todas degradadas, ele vai até mesmo dizer que isto acontece porque a Rússia bombardeou essas quadras. Temos a GNR com falta de equipamento, temos a Polícia de Segurança Pública com falta de pessoal, de agentes, de autoridade, com falta de equipamento e temos também a Polícia Judiciária, uma das melhores do mundo em Portugal e tem dado provas disso, mas que também tem as suas dificuldades. Ou seja, este governo, num todo, encontrou na guerra da Ucrânia a desculpa para todo o mal que se passa no nosso país, nomeadamente nestes 3 ministérios, a educação, a saúde e a administração interna. Mas nos próximos episódios ou programas ou crónicas de o mau governo, vamos aprofundar outras situações de que, ao longo dos últimos anos, desde 2015, que este governo tem levado Portugal no mau caminho. E quando digo no mau caminho, não é no mau caminho, é mesmo no caminho catastrófico, onde os portugueses sofrem diariamente. Sentem na carteira, sentem nas instituições públicas, sentem até mesmo a nível profissional e a nível familiar, quando muitos pais querem dar e pôr comida na mesa para os seus filhos e não sabem como hão de fazer.
Vamos falar mal deste governo? Vamos, com certeza. E preparem-se, temos muito que falar. Até à próxima. Espero e conto convosco.